Quem perguntou? O Ivanildo, Lander, querida. só Ivanildo, respondeu o beijo, seu Lander pai. aqui. O Lander, Lander Lander. falou assim: Garcês, ele tá flodando aqui. O Garcês faz academia, está bem inchado, já tinha corrida. Vamos conversar umas vezes aqui na live, porque os caras aqui não sabem conversar. E quando os caras não sabem, a gente tem que excluir. Concorda comigo, Tanaka? Não, não quero conversar com você. Oi. A vendedora minha de produto de Junior, da né? Produtora rural mandou mensagem pra mim hoje no WhatsApp. Ô bicho, na moral, eu vou printar a tela e vou mandar pra vocês amanhã de manhã. Vocês me Amanda, lembram? velho, sensacional. Ela mandou pra mim assim: Oi, Lucas, bom dia. A vendedora minha, né? Oi, Lucas, bom dia. Imita a voz dela. Não, caralho, foi mensagem do WhatsApp. Ah, é Você tá verdade. bunda, Diego? Foi texto. Foi texto. Se eu tivesse mandado áudio, eu tava fudido, porque esse áudio tinha rodado o Brasil todo. Mas ela falou assim: não chama de Tanaka, não. Ela falou: Lucas, bom dia. Deixa eu Lucas, te falar. quem te chama de Lucas, velho? Aqui, ela falou assim: Oi, Lucas, bom dia. Deixa eu te falar. A mandioca subiu. Você vai querer Boa! mandioca? Quatro? Viado, aqui. Viado. Você vai querer mandioca de quatro? Cadê o print? Bota o print agora no grupo pra gente botar essa porra aqui, velho. Meu celular tá longe aqui. Eu vou mandar na próxima live, galera. Vocês vão colar. Mandioca Não tem lógica. Não tem. Ela falou assim: mandioca subiu. Vai querer mandioca de R$ 4? R$ 4 Aí ele vai e fala: você me complica. Ela vem e fala: não, você pode me dar na semana que vem. Você recebeu a mandioca de quatro, Tanaka? Paguei 20 conto, 5 quilos de mandioca, Julião. Pegou no sacolão lá. Falando na garrafa, sabe? O pessoal tá perguntando aí, Tanaka, pra você, se a casca machuca. Eu me arrependi de ter falado isso aqui, cara. Me arrependi profundamente de ter falado isso aqui pra você. Eu sou pior que eu, bicho. Vocês são mais quinta série do que eu ainda, tá maluco? Toda vez que a mandioca sobe, Tanaka toma no cu. Os ovos ainda ele não quer nem ver. Nem quer ver os ovos. A marca tá no cu. Mandioca tá no cu. Pergunte ao Tanaka. Você lembra que a gente fez o Pergunte ao Vagão? Pergunte ao Tanaka. Tanaka, Tanaka, onde sai feijão? Você planta mandioca? Ai, pá. Tô impactado. Pergunte ao Tanaka. Tanaka, você cozinha bem essa mandioca? Tanaka, caldo de mandioca, você chupa ou toma? Me joguei no lixo. Mas é um absurdo, né, cara? R$ 4 o quilo da mandioca, eu vou falar com você, tá? Nossa, até o Beto, lá tomando com o Beto. Com um quilo de mandioca dá pra comer. Puta que pariu, Beto. É o Beto ou Edu? É o Beto ou Edu? Não é Beto, é o Beto ou Edu? É o Edu. Deve ser o Edu, velho. É o Edu. Ô, bicho, não tem lógica, não, cara. Mas você não respondeu. Afinal, você levou? Você levou. Comprou as mandiocas ou não? Mas é claro que eu comprei, cara.
É o Edu. Aqui. Aqui. Isso é pra mim. Aqui. Você sabe qual que é o prato que eu vou fazer com ela? Qual que é o prato que eu vou fazer com ela? Escondidinho de mandioca com salsicha. Quando uma misteriosa força oculta em sua mente Laio se transforma no guerreiro. Quando eu cramo a espada justiceiro, mais ou menos eu falo assim, ó: Thunder! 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 Thunder, Cássio! Está precisando de dinheiro. Estou fazendo um apelo para tomar dinheiro para papai. Esse é o número da conta e da agenda. Dois. Para tomar dinheiro para papai. Esse é o número da conta e da agenda.